um jogo meio complicado, tendo a situação das duas equipas. Mas sim, espero ter. Não, complicado é porque não tem nada a ver com a situação das equipas. Complicado é porque é um adversário difícil e na segunda liga os adversários são todos difíceis. Cada jogo é uma história, sei perfeitamente da qualidade dos jovens do Benfica. Não sei qual é a equipa que eles vão apresentar, porque as equipas vezes têm esse problema, mas a nossa equipa está claramente preparada para a dificuldade deste jogo. Ficou a entrar no regresso agora dos três que não puderam atuar no último jogo. Sente um verso mais forte? Eu sinto, mas já no jogo, para mim, isso para mim de mais forte ou menos forte, para mim não é muito importante. O mais importante para mim é que eles percebam que todos têm possibilidade de jogar, todos têm capacidade para jogar. Agora, e que se eles fizerem isso, a equipa aumenta o nível de qualidade em todos os aspectos. Os que voltarem, vamos ver, e para mim o mais importante é aquilo que eu também transmiti no último jogo, que foi que não é muito fácil perceber que depois de uma primeira parte com muitos aspectos positivos, na segunda parte a equipa ficar nervosa sem muito sentido. Mas isso já passou, agora temos que pensar no Benfica, um adversário que está numa situação também a nível de tabela, numa posição que normalmente não gosta de estar. Nós também queremos criar-lhes imensas dificuldades e espero um Barzinho forte. Chegaram uma série de reforços, não é? Mudou algumas coisas na equipa. Já está tudo integrado, está satisfeito com esta nova vaga de jogadores que recebeu? Claramente que estou satisfeito. Jovens com potencial, vieram dar alegria também ao grupo, vieram mexer um bocadinho com o grupo que era preciso. Sente-se a equipa com mais equilíbrios e toda a gente a trabalhar com mais vontade, a saber que se não der o máximo pode perder o lugar. Isso só melhora as qualidades da equipa. Portanto, estou satisfeito, é aquilo que eu digo. Para mim o mais importante é sempre o amanhã. Hoje nós demos o melhor de nós, amanhã para mim é o dia mais importante. E um dia de cada vez, sabendo das dificuldades que é o campeonato da segunda liga, o mais importante é nós estarmos preparados para a dificuldade. Vamos jogar contra 11 jogadores e a nossa equipa tem que estar preparada para a dificuldade máxima. Se nós estivermos preparados para isso, naturalmente que a equipa vai estar mais forte. Sabemos perfeitamente que o Benfica tem uma identidade, joga em jogar, é uma equipa que gosta de jogar, gosta de sair a jogar na primeira fase de construção, é uma equipa que mete muitos jogadores na zona de finalização, portanto, joga em jogar, a identidade deve ser essa mesmo. Para mim o mais importante é aquilo que nós podemos fazer, é a nossa equipa. Chegar e jogar no Seixal sem nenhum tipo de problemas. Jogar dentro da nossa identidade, aquilo que nós temos construído. Nota-se que a equipa tem muita margem de evolução. E eu, por mim, já não sou muito, nunca fico satisfeito com aquilo que nós estamos a fazer. Portanto, aqui a minha exigência com eles também é boa, porque nós, se ganhamos, eu acho que podemos ganhar por mais. Se patamos, nós podemos ter feito mais qualquer coisa para ganhar. Se nós perdemos, não fizemos o suficiente para ter outro tipo de resultado. Portanto, é isto que nós vamos encontrar no Seixal. O Marcelo Domingo teve muitas oportunidades livres e cantos e poucas aproveitou as nenhumas. É uma estrada aberta. Não, isso claramente que é. Uma das minhas preocupações. Embora esta semana não tivéssemos treinado com aquele fim que a equipa necessita, mas para mim isto também não é um problema. Para mim é aquilo que eu lhes digo a eles, uma bola parada não pode ser um problema para nós, porque senão a partir de agora vamos começar a dar bolas logo aos adversários e não batemos as bolas paradas. Para mim o mais importante é eles irem com confiança e fazerem um serviço bom. E depois o trabalho dos jogadores que estão na zona de finalização é procurarem, é mexerem, é darem solução, é atacarem a bola de forma agressiva para que haja uma possibilidade. Mas para isso o mais importante é o serviço. E o serviço é a mesma coisa que estamos a fazer um passo para o nosso colega, ou um cruzamento para o nosso colega. É a mesma coisa que estamos a fazer isso numa bola parada.